seu programa 100% Realidade está na 13ª Delegacia, em Sobradinho, onde 4 criminosos foram presos por furto qualificado em vários pontos do Distrito Federal. Vamos nessa que eu conto tudo para você. Brunoso, para contar essa história, nós vamos voltar em setembro de 2021. Um senhor de 74 anos foi ao banco sacar um valor em dinheiro. Ao sair desse banco, um grupo de pessoas estranhamente esbarrou nesse idoso. Na verdade, esse esbarrão era uma estratégia que os gatunos utilizavam para subtrair pertences sem que ninguém pudesse perceber. Na ação, os criminosos cercaram, simularam uma trombada com um idoso de 74 anos na quadra central de Sobradinho, no instante em que a vítima saía do banco. O grupo subtraiu do idoso a quantia de R$ 1.000. Só para você ter uma ideia, em 3 meses foram registrados 14 furtos similares a esse aqui em Sobradinho e 50 em todo o Distrito Federal. Isso baseado nos boletins de ocorrência, nas denúncias, pois como se trata de um furto em que ninguém percebe, muitas das vítimas acabam não denunciando, achando que apenas perdeu ou esqueceu em algum lugar os seus pertences. Mas aqui se faz, aqui se paga. Por meio da Operação Tornado, a Polícia Civil conseguiu colocar as mãos em 4 desses criminosos. A 13ª DP prosseguiu nas investigações, descobrindo que o grupo, composto na verdade por 10 integrantes, residia em Planaltina de Goiás e vinha Sobradinho, bem como ia a outras regiões administrativas do DF, para praticar a mesma modalidade criminosa. Em Sobradinho também praticavam furtos nas paradas de ônibus, principalmente as da quadra central, próximas ao Hospital Regional da cidade. 4 pessoas foram presas, estão presas preventivamente. Se condenadas, podem pegar de 3 a 11 anos de reclusão pelos crimes de furto qualificado por destreza e associação criminosa. Esses 4 mão leves foram trazidos aqui para a 13ª Delegacia em Sobradinho. Aqui foi constatado que esse mesmo grupo atuava da mesma maneira no estado de São Paulo. Foram registrados cerca de 100 furtos a celulares em menos de 10 dias. Importante ressaltar que todo o grupo, ou a maioria dos integrantes, já possuía passagens, alguns desde 1997, por tal modalidade criminosa, o furto praticado por destreza, o arrebatamento chamado punga ou furto da mão grande. Esses 6 seguem foragidos e pedimos a ajuda da população. Quem tiver qualquer notícia, faça contato por meio do telefone 197. O anonimato é total, o sigilo absoluto. DF Alerta te serve o melhor em qualquer BO.